Bem-vindos a mais um Super Presto, e no programa de hoje eu vou falar sobre Homem-Aranha Homecoming, o Homem-Aranha de Volta ao Lar, que estreou no cinema na última quinta-feira e representa um novo reinício da franquia do personagem nos cinemas. O diretor é o John Watts, que, como eu disse, reinicia esse personagem da Marvel pela terceira vez em menos de 20 anos. E dessa vez, bem, eu já li algumas críticas negativas, mas pra mim foi a melhor adaptação feita até agora, superando até a do Sam Raimi. Ele pega, eu acho que ele consegue trabalhar bem o humor do Peter Parker, o humor do Homem-Aranha, boas cenas de ação, e ao mesmo tempo não nos caracteriza da forma que o Mark Webb fez naqueles filmes do Espetacular, que eu realmente não gostei. Bem, eu tô fazendo esse vídeo rápido porque eu acabei de assistir o filme e eu gostei pra caramba. E, bem, é só pra coroar esse ano de 2017, que é o melhor ano de filme de super-herói até agora. Eu gostei de todos e espero continuar falando isso para os próximos que vão sair ainda. Bem, nesse vídeo eu não quero dar nenhum spoiler da trama, mas eu vou falar alguns elementos que talvez foram legais, que me surpreenderam. Primeiro, que me surpreenderam porque eu não assisto trailer. Eu evito ao máximo assistir trailer, que ultimamente eles estão contando tanto da história que, de produções que eu sei que eu já vou assistir, é melhor nem ver trailer nenhum, nem criar expectativa. Na verdade, tentar não criar expectativa para nenhum filme ajuda pra caramba quando você chega lá, porque a chance de você achar o filme muito, extremamente ruim diminui, porque você não está esperando nada. Claro que às vezes acontece de ser uma porcaria, como Esquadrão Suicida, que eu não esperava nada e recebi menos ainda. Mas, enfim, é essa situação de Hollywood atualmente. Antes de entrar no enredo, eu acho que uma coisa muito clara no filme, desde a sua produção, já vinha sendo anunciado, a presença, a influência muito grande dos anos 80, dos filmes dos anos 80, nesse novo Spider-Man. Porque metade dele, ou até mais da metade do filme, retrata a história do Peter Parker, não do Homem-Aranha. É do Peter Parker no colégio, tentando aliar essa nova condição de vida super-heróica dele ao mega gênio e envolvido em várias coisas dentro da escola, que ele sempre foi. O nerd que estava envolvido em diversos daqueles clubes que as escolas americanas estão cheias. Mas com a descoberta dos poderes, depois com o Capitão América Guerra Civil, que ele acabou se envolvendo com os Vingadores, ele começou a ficar cada vez mais distante da escola, e esse filme vai trabalhar justamente isso. A parte dos super-heróis tem isso, e a parte da vida cotidiana dele, o diretor se inspirou muito em John Hughes, um diretor que tem seu auge nos anos 80, e dá pra ver muitos dos filmes desse outro diretor, como O Clube dos Cinco, Gatinhas e Gatões, o Curtindo a Vida Doidado. E o diretor não quer mascarar essa influência, colocando às vezes até trechos do filme, quase espelhando os trechos do filme e colocando ele no próprio filme, mostrando o que está acontecendo. Bem, para exemplificar, tem uma cena que o Homem-Aranha está correndo pelos quintais da área residencial. Eu não lembro se é do Queens, mas é de uma região fora do centro de Nova York, onde só tem casa.
E aí, é claro que isso faz referência ao Curtindo a Vida Doidado, e se você não sabe que faz referência ao Curtindo a Vida Doidado, aparece no momento alguém assistindo justamente essa cena de Curtindo a Vida Doidado. Então, talvez peque pelo didatismo, mas pensando que essa inserção, além do próprio diretor gostar, mas essa inserção ela vai ajudar a nós, ou pelo menos ao espectador que tem na sua faixa de 30, 40 anos, que viveu esses anos 80, 90, assistiu esses filmes durante a infância e adolescência, para quem é da geração mais nova, da geração milênio, que não assistiu, e que é o caso, na verdade, do próprio personagem, que tem 15 anos no filme, ter essa. Mostrar esse filme dentro do filme, talvez crie uma simpatia e crie uma necessidade de, olha, que filme engraçado, por que que eu não vou assistir? Por que que eu não vou atrás desses filmes tão antigos que nem passam mais na televisão? Acho que é um serviço interessante que acaba conquistando o pessoal mais velho e o pessoal mais novo, porque a linguagem ainda é bem atual. Bem, um dos maiores acertos desse filme, como eu venho dizendo, é justamente explorar a vida cotidiana do Peter Parker. Assim como a fase dos anos 90 do Superman, que foi quando eu comecei a ler quadrinhos, o que eu mais gostava do Superman e o que eu mais gostava do Homem-Aranha também nesses anos 90, não era nem as histórias super-heróicas deles, mas as histórias mais humanas da interação deles com os outros personagens, seja no Clarim Diário, no Planeta Diário, seja na casa da Tia May, todo esse elenco de apoio, ele era muito importante. E essa humanização do personagem que sempre me atraiu. E o filme, esse filme Homem-Aranha de Volta ao Lar, ele vai focar principalmente essa humanização com personagens secundários, às vezes até terciários, mas que marcam bastante presença. E é uma das melhores partes, uma das melhores partes do filme. Um dos principais é o melhor amigo dele, que no caso é o Ned, mas que não é o Ned que a gente conhece dos quadrinhos, na verdade é uma caracterização, como se diz, cuspida escarrada do Gank, do Universo Ultimate, né, o melhor amigo do Miles Morales, tanto na caracterização física quanto na caracterização psicológica, fazendo referência a diversos momentos que o Gank apareceu nos quadrinhos, então é o Gank. E quem sabe num próximo filme ele não mostra um pouquinho mais dele, embora ele tenha sido uma presença bastante marcante. E junto com isso, acho que vale uma crítica que eu não lembro se eu falei em algum dos Tweep Views ou se eu falei em algum vídeo anterior, mas o enredo principal desse filme, ou pelo menos as grandes referências, vem do Miles Morales. A única coisa que eles descolaram o Miles e colaram o Peter Parker no lugar por ser uma marca maior. Mas fazendo isso, acho que eles perderam uma grande oportunidade de trabalhar vários elementos que são trabalhados com o Miles, que é justamente a questão étnica, a étnica, social, racial, que no filme, acaba que no filme, por trabalhar com os mesmos enredos, mas agora com um personagem branco, as críticas acabam se esvaziando e elas têm um peso bem interessante. Não que não tenha representatividade, é um dos filmes de maior representatividade assim, de super-herói, com várias etnias sendo representadas. Mas o personagem principal, sendo Miles Morales, acho que teria um gostinho mais. Tanto é muito do Miles Morales como tem. Aparece uma referência,
um personagem interpretado pelo Donald Glover, que ele faz o tio, o Aaron, esqueci o nome dele, mas é Aaron alguma coisa, que é o Gatuno, que no universo Ultimate é tio do Miles Morales. E também tem outra cena, e tem a questão da escola, é uma escola preparatória similar à do Miles, onde aqueles alunos, eles são todos gênios, mesmo o Flash Thompson, ele tem seu quê de bastante inteligente para estar lá. Então, bem, eles trabalharam um momento muito legal, muito atual e muito bem feito dos quadrinhos, mas com um personagem diferente que eu acho que teria mais peso, pelo menos peso de enredo, no que se fosse o Miles. Porém, sendo o Peter Parker, eles têm um peso comercial muito maior. E eu entendo o porquê disso acontecer. Mas enfim, outros personagens que fazem participação especial tem o Gargan, que você sabe que vai ser o futuro Escorpião. Não sei se ele vai aparecer, se é apenas um easter egg ou ele vai aparecer. A questão do Gatuno, que é o interpretado pelo mesmo ator que fazia o Community. Só uma curiosidade, o Donald Glover, que fazia Community, ele era bastante cotado pelos fãs para fazer um filme para interpretar o Miles Morales. O problema é que demorou demais, ele envelheceu e ele acabou fazendo o tio do Miles nessa participação especial, que espero que tenha uma presença maior num futuro. Mas esse ator, ele está fazendo a voz do Miles no filme, no longa animado que deve sair ainda esse ano. Só um parênteses. Tem a presença do Shocker. Quem mais? Tem o Capitão América, que faz umas participações pontuais bem interessantes. E tem a participação do Homem de Ferro, que todo mundo sabe que aparece em quase todos os. Aparece em todos os cartazes, mas aparece quase em todo o cartaz. Porque ele é bastante importante na formação do Peter Parker. Ele é uma das figuras paternas que aparece no filme, mas ele não rouba a cena. Eu acho que ele aparece de uma forma bem interessante, com o seu humor meio sarcástico, mas ainda assim de uma forma bem legal. Ah, no filme ainda tem outra figura paterna. Quem assistiu o filme vai sacar do que eu estou falando, e não é o Tio Ben. O Tio Ben não é, se eu lembro bem, ele não é nem citado. Mas ainda assim tem aquela coisa de poderes, responsabilidade, toda a trajetória do Peter é tentar provar para si mesmo e provar pro Tony Stark que ele pode ser um Vingador, que ele já tem responsabilidade, ele tem os poderes e tem responsabilidade suficiente para assumir essa posição. E outra coisa que me incomodou no filme foi essa. É uma necessidade contemporânea que a gente vê em séries como o Flash, o Arqueiro Verde e nesse filme, que parece que os heróis, eles não podem agir sozinhos, eles precisam ter um grupo de apoio. Que durante o filme existe, de certa forma, uma forma similar de grupo de apoio, que eu acho completamente besteira, não faz o menor sentido. Faz no filme, mas ele nunca precisou disso. E as séries, o mundo contemporâneo parece que exige, talvez até para aumentar o número de personagens no, na história. Mas enfim, isso não, eu acho um pouco desnecessário. Outra dependência que o Peter tem bastante, talvez por causa do seu uniforme, é que ele depende muito de tecnologia. E tanto que ele leva uma lição de moral que está num dos trailers, do Tony Stark, né? Que não pode depender do uniforme. Se ele depende do uniforme, ele não merece ter aquele uniforme. E a gente vê bem essa dependência que o Peter cria. E fechando essa. Acho que fechando as críticas, tem um dos poderes do Peter, que é o sentido de aranha, que ele é questionável em alguns casos, mas ele é canônico. É um poder que não está. Que esse Homem-Aranha do cinema não desenvolveu
pelo menos segundo o diretor, ele falou que pode desenvolver no futuro, mas ele não tem, ele não mostrou ter nesse filme. E pro tipo de personagem que se expõe tanto tanto a questão da identidade secreta quanto da vida dele mesmo, a falta de um desse sentido de perigo, sentido de aranha, é bastante prejudicial pro personagem. Mas no enredo isso contribuiu para dar um senso de perigo ainda maior. Você sabe que ele pode levar uma bala, não na cabeça, porque ele não vai morrer e tal, mas ele pode levar umas porradas bem grandes. Enfim, é uma dualidade, eu não sei se eu gostei ou desgostei da falta desse poder tão importante no personagem. E aí você tem várias outras coisas, eu acho que a fotografia tá legal, ela tá bastante colorida, como são os filmes da Marvel normalmente. Você tem a música, ela não é marcante também. A música mais marcante é que tem no início e no fim, que na verdade é um repeteco da música clássica do personagem do desenho dos anos 60, que foi replicado várias vezes. Então, ele não tem uma música nova dele, assim como nenhum filme da Marvel tem nenhuma música marcante, trilha sonora marcante, mas existe uma música que marca o personagem desde os anos 60 e ela é levada à frente. Para quem não assistiu, fica até o final. Tem duas cenas extras, tem uma cena que fica inclusive depois realmente na velha guarda do final dos créditos, depois da última letrinha branca do fundo preto, que é uma cena bem interessante, acho que vale a pena assistir. E posso dizer que eu gostei bastante do filme e ele tá no hall dos melhores filmes. Então, ele conseguiu manter o nível dos filmes de super-heróis que a gente teve: Logan, Mulher Maravilha, Guardiões da Galáxia, agora Homem-Aranha. Vamos ver o que vem pela frente. Eu acho que tem ainda o Thor e a Liga da Justiça esse ano. É melhor não esperar nada e sem expectativa e quando chegar lá, torcer para ser pelo menos bom. Então, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Comentem aqui o que vocês acharam. Tenta não dar spoiler para abrir os comentários para maior parte das pessoas. Se quiser colocar spoiler, dá aqueles espaços, vários pontos, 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 até sumir a palavra e a gente ter que apertar leia mais para ler os spoilers e a gente discutir algum ponto mais aprofundado, como questão de alguns personagens, algumas referências de cenas de filmes do próprio Homem-Aranha que são bem claras, mas são bem interessantes, e outras coisas de futuro da trama, o que que pode vir pela frente. Bem, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Comentem, curtam o vídeo, assinem o canal. A gente se vê no próximo vídeo. Bom filme.